E hoje foram lançadas as moedas comemorativas das Olimpíadas e o novo selo dos Correios, criado também para celebrar os Jogos. São nove moedas, sendo uma de ouro, quatro de prata e outras quatro de circulação comum. Todas já estão disponíveis para compra. Em destaque estão alguns dos esportes olímpicos e paralímpicos, além de homenagens ao Rio de Janeiro. Já os Correios lançaram uma folha que traz 20 selos com nove modalidades esportivas. Esta é a segunda emissão da série. A primeira foi lançada em março desse ano.